Fala, meu povo inscrito no canal Comigo pelo Brasil. Bom dia, boa tarde, boa noite. Lar Cooperativa, aqui em Rolândia. Unidade Industrial de Aves, fazendo uma entrega de amônia aqui. Tudo sinalizado aí. Aguardando a liberação aí. Era um macaco hidráulico aí. Guardinha de segurança, como sempre eu tenho falado, né? Aí conexão no caminhão. Conexão no cliente e um dos reservatórios deles. Eles têm três, mais o separador. Ali era o técnico de segurança ali, estava aguardando o outro vir. Calço, tração e truque. Sinalizado a parte de trás do caminhão também. Mas é isso aí então, pessoal. Vou ficando por aqui. Abraço a todos aí que estão inscritos no canal aí. Espero que gostem do vídeo. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo.